Que menina linda essa! É menina linda da mamãe, ela! É menina linda da mamãe, ela! Olha que menina linda, gente! Já gosta de uma câmera, essa menina linda, gente? Oh, meu Deus, olha! Cadê a princesa da mamãe? Bom dia, hoje é dia de ir embora! Ei, a cara da Alice. Que triste. Embora, filha. Que triste. Que triste, gente. Hoje nós vamos embora, já estamos deitadinhos aqui nas cobertas, só esperando a hora do check-out do hotel. E partiu casa. Vou mostrar pra vocês mais um dia de viajando com o bebê, tá? Dessa vez, a volta. A volta dos que não foram. A volta, né, filha? Vou mostrando todos os detalhes e tudo mais, tá? Sua gostosa. Então vem com a gente acompanhar mais um dia de vlog. Bora, partiu casa. Chegamos no aeroporto, já despachamos as malas, já fizemos tudo. Ficamos só com a mala de mão, a mochila e a bolsa da Alice. E a minha bolsa, né, no caso. A Alice tá ali conversadeira toda a vida, né, filha? Conversadeira toda a vida. E agora nós vamos procurar um lugar para comermos, para papar. Porque a gente tá cheio... A gente tá cheio de água aqui, a gente quer eliminar essa água. Quer ver embaixo? Hã? O elevador é aqui, né? Vamos ver embaixo se tem alguma coisa, né? A gente tá procurando. Aquele ali tá bom também, não vai ver aquele ali logo. Vamos comer no Wendy's. Um hamburguinho pra se despedir dos Estados Unidos, né? Um hamburguinho de levinho. A outra que adora olhar pra câmera. Tudo bem, princesa? Gostosa da mamãe. Então partiu, Brasil. A menina vai almoçar. Chegou o nosso lanchinho. Pedi lemonade e um hamburguinho de responsa aqui, ó, nesse local aqui. Wendy's. Custou, deixa eu mostrar pra vocês saberem quanto que custa a alimentação por aqui. Aí a criança, não sei o que ela fez, bloqueou a tela. Olha, esse daqui, que foi o nosso, eu pedi um combo e o outro só o sanduíche. Custou R$21,52, porque aqui no aeroporto é tudo mais caro. Agora nós vamos comer. Ó, bem bonitinho, né? Um pacotinho com a bonezinha aí. A batatinha parece ser batata mesmo normal, porque tem casca e tudo, ó. Com casca e tá bom? Do Bruno é triplo, do meu é doble. Foi churrasco. Foi churrasco, é bom esse? Da viagem inteira só sobrou $1. $1. Então eu vou jogar, quem sabe. Espero muito. Como será que eu faço? Entendi, eu acho. Aperta os botões. Perdi. Perdi o único dólar que eu tinha. Olha a cara de paisagem da pessoa.
Eu vim na esperança de que eu ia ficar rica em Vegas, não fiquei. Entramos no primeiro voo, olha mais tarde. A Alice tá puxando o cabelo. Elétrica hoje, elétrica. Onde é que eu deitei meu cabelo? Não sei. Olha aqui, vou mostrar pra vocês aqui a eletricidade que ela tá assistindo. Quem já viu Moana? Você tá vendo Moana, filha? É Moana? É Moana? É Moana, boca cheia de leite. Acabou de mamar pra subir. Agora tá ali, toda empolgada. Ela já acostumou com o fuso horário daqui onde a gente tava. Então agora ela tá acordadinha, que aqui são 4 horas da tarde. O papai agora tá segurando. E ela tá ali tentando mexer em tudo. Aqui são 3 horas e 14 minutos de voo. Daqui a 3 horas a gente chega em Atlanta, 3 horas e pouco, né? E aí a gente pega o voo internacional. Aí chega em Atlanta com o tempo corrido, apertado. A gente vai pro Rio dessa vez, outra vez a gente veio pro São Paulo. Aí pega lá o voo e lá são 9 horas, é o mais puxado. Quando chegar lá, eu dou o Dramin pra ela, que foi a receita do médico, 8, 9 gotinhas. Aí ela começa a fazer efeito mais ou menos 1 hora, depois meia hora. Aí é o tempo só dela mamar, subir e aí ela dorme. Vamos ver se o bercinho vai dar certo, né, amor? A gente tá preocupado porque na ida, como vocês viram, a gente conseguiu o bercinho no voo. Só que na volta a gente não sabe falar inglês e a gente tentou pedir para falar o berço lá em Las Vegas e não conseguiu. E vamos ver se deu certo, porque a gente tentou botar no Google Tradutor pra eles, né? Então, vamos ver o que vai dar, né? Se vai dar certo, vai dar certo. Chega lá, em vez de ter um berço, vai ter um berço. Essa boca cheia de leite, mamãe. Ó, o look dela pra viajar é sempre macaquinho coberto, perna fechada, manga comprida, pra poder ela vir mais confortável possível e toda encapotadinha. E a manta tá sempre aqui na mão, pra poder, se ela quiser, ou deitar em cima ou se cobrir, tá? Dica. Esse avião aqui tem a televisãozinha pra ela olhar, de vez em quando distrai. Ela não gosta de assistir televisão, mas ela olha, tá vendo? Um pouquinho e se distrai. Mas tenha sempre brinquedinhos na bolsa. Eu tenho 2 brinquedinhos novos que eu vou mostrar pra ela só no próximo voo, que é o mais longo. Então bora acompanhar. Mais 24 horas no voo com o bebê, no avião com o bebê. Chegamos aqui no voo, agora é o Atlanta Rio. A Alice se comportou direitinho no outro, dormiu depois de um tempo, eu não mostrei tanto. Esse daqui, na verdade, nosso assento era 16, era no meio, assim. Aí a gente conversou, conseguiu convencer o cara. E a pessoa que estava aqui trocou pra gente poder sentar de novo nesse daqui, que é onde bota o bercinho. Porque nesse voo aqui, eles tinham vendido já esses aqui, entendeu? E no da ida não tinham vendido. Então, aí a gente conseguiu, graças a Deus, essa troca, né? Quero agradecer a pessoa aí que quis trocar com a gente. A gente tinha menos de 35 minutos de conexão descendo em Atlanta para pegar esse voo de Atlanta pro Rio. Eu correria, graças a Deus deu tempo, por isso que eu não filmei pra vocês a chegada e tudo mais, porque não deu, né? Correria. Mas a gente conseguiu. Aí o cara tá falando ali, mas eu vou falando pra vocês. Aí a gente chegou aqui no voo, já trocamos a fralda da Alice antes do voo decolar, enquanto o pessoal se ajeitava aqui, já passei isso logo. A gente vai ter que trocar outra vez durante o voo, se ela acordar, porque são 9 horas de voo, né? Mas melhor trocar na hora que chega. Ela está agasalhadinha já. Eles vão botar o berço só depois que decolar. Já demos o Dramin pra ela. O Dramin é só sobre prescrição médica. Não vai dar Dramin pro seu bebê sem só porque quer que a criança calma. Foi o médico que passou, porque ela é muito agitada e ela ia ficar ansiosa. Tá? Então você olhando assim, né? Eu vou parar de falar, tá? Decolamos, certo, mais uma vez. Alice no peitinho. Subiu mamando e dormiu. Já botaram o bercinho aqui. Vou mostrar pra vocês. Peraí, deixa eu virar. Pode botar depois que tem cola, olha. Aquele suspensinho ali é
mostrar o que é isso aí. É molho pra salada. Molho pra salada. Vem uma saladinha. Veio, o que é isso? Legumes, né? É frutas ou legumes? Legumes. E tá escuro, não dá pra ver, mas aqui tem uma pasta, um macarrão. Ainda veio brownie, que eu não tô comendo chocolate. A hora de café, estamos quase chegando. A Alice tá dormindo aqui, ó, no colo. Ela acordou no meio da noite, quis mamar e já ficou por aqui. Agora tá no colo do Bruno, mas até agora estava no meu colo. Eu estou com os dedos doendo já. Ela tá mais de 2 horas no meu colo. Ela tá querendo acordar toda hora, eu acho que por causa que tá tudo ressecado. Aí, falta 1 hora pra gente começar assim, USB nessa caixinha, mais o suco de laranja. Dentro da caixinha vem, não vem suco, vem talheres, queijo, geleia de morango, iogurte e pão. Vamos comer. Chegamos no aeroporto do Rio, graças a Deus, mais um voo de sucesso, né? Essa menininha se comportou muito bem, todo mundo elogia ela. Ei, viajadeira, ô viajadeira. Ei, princesa, ei, princesa. Olha que linda ela, gente. Ela já gosta de olhar pra cá. Se comportou direitinho. Agora a gente botou um soro no nariz dela, por isso que tá assim, escorrendo. Eu tava achando que tava muito seco. E graças a Deus deu tudo certo. Dormiu a noite toda. Ela não dormiu no bercinho a noite toda, porque o ar começou a ficar a garganta ressecada e o nariz. Então ela não dormiu no berço. Aí ela foi pro colo. Mas ela dormiu no colo. Os pais ficam acabados, né? Mas a criança descansou. Os pais uma vírgula, né? Quebrando, tirou um cochilo do bom. Dormiu pra caraca. Né, filha? Seu pai dormiu pra caramba. Só a mamãe acordada. Mas antes eu fiquei pegando filme lá. Enquanto você dormia. Quando eu tirei um cochilo. Acho que eu consegui tirar um cochilo naquela que você viu o filme. Dormiu pra caramba. Só a cara que eu não durmo. Aí, agora chegamos aqui no Galeão. Vamos passar pela alfândega. Pegar as malas. Dar um tempinho, né, que são 10 horas da manhã. Nosso voo é 1 hora. E partiu Vitória. Até que enfim, chegar ao destino final. Uma vitória. Uma vitória. Amém. Então é isso. Beijo. Já trocamos a Alice, já estamos esperando aqui no Galeão, em frente ao nosso portão. Ele não tá passeando com ela ali. Troquei a roupa dela porque ela tá com uma manchinha vermelha aqui nas costas. Ela tá com uma manchinha nas costas, a gente tá preocupado se ela alergia de alguma coisa. Mas eu acho que era da roupa. A gente tá em dúvida se era do Dramin, porque na ida ela também deu uma manchinha. Como eu disse, eu não mostrei muita coisa no vlog, porque eu não queria mostrar coisa ruim, eu queria mostrar coisa boa. Ela ficou gripada, a gente pensou em procurar o hospital lá, porque ela tava bem ruimzinha. Ela deu umas manchinhas na ida, assim, tipo uma alergia no rosto. Aí quando a gente tava lá em Atlanta, a gente tinha pensado assim, ai, vamos voltar pro Brasil, não vamos nem pra lá. Então, tipo assim, aconteceu muita coisa. E agora ela tá dando essa manchinha, tá dando uma manchinha de novo aqui nas costas, mas a gente tá achando que é da roupa. A gente tá observando ela e vendo. Qualquer coisa eu tenho um remédio antialérgico aqui. Então, criança é fofa, né? Viajar com criança é fofa. Aí a gente pensa que tá tudo bem, pensa que acabou e ainda tem mais trabalho. Último voo, aleluia. Tá batendo na maravilhosa. A Alice tá elétrica, total. Tá com a cara de cansaço. Quebradaço. Estamos, né, quebradaço. Olha o estado dessa boca, gente. Pra variar, pra completar. Eu encontrei a Evelyn ali no aeroporto. E o
safada, ela toda desviou maquiada. Aí vamos sair já estamos aqui. Vou pegar a Alice pra poder dar uma mala. Chegamos! Estamos vermelha, né, filha? Nossa, tô vermelha. E a Alice também. Ela, inclusive, está com a manchinha. Deixa a mamãe mostrar. A manchinha aqui, ó, nas costas. Eu não sei o que é isso, ó. Chegamos! Até que enfim, chegamos em Vitória, na casa da vovó. Voltamos! Bruno foi ali pegar as malas. E enfim, chegamos. Uma coisa que o Brasil é melhor que os Estados Unidos. Aqui, esses carrinhos aqui, ó, de pegar mala, são tudo de graça nos aeroportos daqui. Lá nos Estados Unidos é tudo pago. Nada é de graça. Né, filha? É barato, mas é pago. Então, chegamos. Mais um voo. Não sei se o vlog vai acabar aqui ou se eu ainda vou terminar o dia. Não sei. Vocês ficam ligadinhos aí pra poder entender. Se não, já vai clicando no gostei, se inscrevendo. Pra não perder nenhum vídeo. Né, meu amor? Beijo, beijo. Resumo final da história da viagem com bebê, já que a gente chegou aqui. Viajar com criança não é nem um bicho de 7 cabeças. É uma missão, não é impossível, é uma missão difícil, mas não é impossível. Não se dê desculpa para não viajar falando que tem bebê pequeno e que não pode, porque dá sim. Se você se programar, tudo dá certo, tá? Então, dá pra viajar com bebê. É possível, não é a coisa mais difícil do mundo, não é fácil, mas também não é impossível. Então, fica aí a dica, viaje, que viajar é a única coisa que você compra e te torna mais rico, né? Tem essa frase no Facebook, que realmente você fica rico em cultura. É muito bom você aprender coisas de outros países, nem que não seja para outro país, seja para outro estado, mas você trocar a cultura é muito legal. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado da viagem, gente. Beijo!